É o professor Atiliano. Vou ensinar para vocês como vocês acessarem a Classroom para responder à atividade e também à frequência. A primeira coisa que vocês têm que fazer é buscar o app Classroom no seu celular. Ó, Classroom. Então você clica na Classroom e vai aparecer todas as salas de aula. Daqui para mim vai aparecer todas. Agora para você vai aparecer só a sua. Então, o que é que você tem que fazer? Clicou na Classroom, vai aparecer a sua sala de aula. Você clica, vamos ver aqui, vou clicar aqui na 1M01. Clicou na. Aí vai aparecer a sala de aula da Classroom. Lá dentro, você clica lá embaixo no celular de vocês. Aqui para mim está em cima, porque estou no computador. Para vocês é lá embaixo. Lá na tela do celular, lá embaixo, no meio, tem atividade. Você clicou em atividade, vai aparecer todas as matérias, ó. Todas as matérias. Então você vai em biologia. Então, biologia, a primeira coisa que eu coloco aqui, ó, é a frequência do dia. Você clicou aqui, ó, na frequência do dia, vai aparecer o formulário para você responder a frequência. É somente o endereço de e-mail novo, aquele que o Estado mandou, o dia da aula, o nome completo em letras de forma e a turma de vocês. Cuidado para não colocar na turma errada. Se colocar a turma errada, não tem o seu nome lá na outra turma. Então, só isso. Se você quiser responder algumas questões, alguma coisa na atividade já, na atividade, é só clicar na atividade aqui, ó. Biologia, dengue. Quando você clica aqui, já vai aparecer, ó, todo o material que tem biologia. Então é muito simples vocês responderem. Atenção, hein? A atividade você tem que responder na hora da aula, porque no outro dia essa atividade não vai estar mais. Aliás, essa frequência não vai estar aqui mais, não. Então, acesse a Classroom para responder a frequência todos os dias da aula, todos os dias. Espero ter ajudado.